Está um bocado nos dedos, sabes porquê? Ah. Porque estas cordas são muito grossas e aleijam um bocado os dedos. Ah, muito bem, mas excelente técnica. É difícil fazer isto, para cá. Não, isto para baixo é difícil. Deves ser, é difícil. És aficionado ao Jaco Pastorius. É engraçado. A história com o Jaco Pastorius foi gira, porque eu fiz a mesma coisa, a mesma asneira que fez o Pastorius. Que não se deve tirar os traços de um baixo. E os traços são estas coisinhas de ferro, metal, que estão aqui. Pronto, que é para o pessoal saber. E eu tirei os traços e até foi o Graça do Cansei que me pôs massa. Ele também fez. O que é que acontece? O braço automaticamente, como isto é muito forte, as cordas fazem pressão para aí 200 e tal quilos, começou a empenar, estás a perceber? E o Pastores aconteceu a mesma coisa. O que se deve fazer é limar. Deve-se limar os trastes. Mas quando falavam o Pastores, eu nunca tinha ouvido falar no Pastores. E pá, disseram que eu era... Que eu, ah, tu andas a imitar o Pastores. Eu disse, sei lá, quem é o Pastores? E depois é conheci o Pastores. Mas nunca tentei imitar o Pastores. Eu não sei quem é o Pastores. Jaco Pastorius foi o melhor baixista que apareceu aí. É o gajo que mudou o baixo elétrico. Até o Vilas Boas queria trazer cá o Pastorius e tudo, olha lá tu. Até o Vilas Boas. Vilas Boas não é o do Porto, é o outro. Não, o Vilas Boas do Jazz. Do Jazz, já morreu. E que tem histórias incríveis com o Torto. O Vilas Boas, eu não conhecia em vida o Vilas Boas, infelizmente, mas ele era uma pessoa muito amada e muito carismática. Todas as pessoas eram amigos do Vilas Boas. Se calhar também eras amigo dele, não? Era amigo dele e privei com ele muitas vezes. Era uma pessoa incrível porque ele trabalhava na KPLM e então, devido à sua facilidade de viagens, ele andava atrás dos artistas. O Count Basie ia tocar a Varsóvia, lá ia ele ver o Count Basie a Varsóvia. Ia tocar a Istambul, lá ia ele... Pai, o Count Basie via sempre lá aquele gordinho com aquele arzinho a cumprimentá-lo e dizia, das duas uma, este gajo é rico, o adora-me. Foi assim que ele conheceu os grandes músicos de jazz todos, percebes? Que história! Pronto, e é... Quem faz trabalhar na KPLM ajudou bastante, senão não tinha dinheiro para andar atrás deles. E há uma história, não sei se posso contar muito curta, claro. Com o Fernando Torco. O Fernando Torco foi o que acompanhou mais o Vilas nestas... Então foram os dois aos Estados, estavam os dois na América e foram ao Harlem, precisamente, ver um concerto do Kellington. Apai, quando eles começam a chegar, estás a ver, os únicos brancos eram os dois. E começa o autor para o Vilas. É para o Vilas, pá. É para o Vilas, pá. É pá, isto aqui é perigoso. É pá, você é o Maricas do caralho, vem ali atrás de mim. O gajo lá foi, chegou, viu. Tinha lá um gajo alto à entrada. O gajo lá falou com o gajo, olha, vai dizer ao do Kellington, está aqui o Vilas Boas de Portugal. Claro que... Primeira fila, não sei se estás a ver. Sentaram-se na primeira fila. Está a ver, pá, você é o Maricas, está a ver, pronto. E o Tuquelando chega, pá, e a pedica diz assim, estou muito contente, vou dedicar este concerto ao meu grande amigo Vilas Boas, que veio de Portugal para me ver. Por isso estás a ver a importância dele. E há uma coisa curiosa já agora também, dele, que é, ele só há um músico de jazz que nunca viu ao vivo e que não perdoa à mulher, porque precisamente no dia do casamento, ou seja, na noite de núpcias, ele ia querer ver o Charlie Parker, mas a mulher disse, ó Luís, então hoje é a noite de núpcias e vais ao jazz, é pá, nem respeitas a noite de núpcias. E ele não, porque o Parker morreu passado duas semanas ou assim, e ele isso nunca perdoou a Dona Helena, pá. Foi o único músico que ele nunca viu. Os outros ele viu-os todos, esteve no estúdio com eles, conheceu-os, como nós nos conhecemos normalmente. Sim, sim. E então é devido a isso, essa capacidade que ele tinha de comunicação, não é? Que ele conseguiu fazer. Pronto, o que fez, não é? Foi o pai do jazz em Portugal. Claro. Tu no Porto és uma entidade, não é só no Porto, não é? Mas és uma entidade muito ligada ao jazz, agora ultimamente mais aos blues. Tiveste durante muito tempo o B-Flat Jazz Club. Sim, 18 anos. Que era um clube incrível. E era também numa altura em que o jazz parecia-me a mim que estava mais em voga do que atualmente. O que é que aconteceu, entretanto? Se vires bem, não há assim tantos clubes de jazz como na altura se falava. Acabaram alguns e eu acho que os festivais também acabaram alguns, porque eu sou recordista da Europa de festivais, já fiz 61 festivais. Sou como tu, não é?
Sim. Tu tens 50 anos de carreira, eu tenho 61 festivais. Nós ultrapassamos a nossa idade, mas... É verdade. Nós ultrapassamos a nossa idade, temos essa capacidade que é ótima. E então, epá, já fiz tantos festivais e perdi alguns precisamente porque, não sei, por questões financeiras, as câmaras, problemas com as câmaras, se calhar. E agora está a crescer os blues, estão a crescer em Portugal, estão a crescer em termos de novas bandas e tudo, está a crescer. Bem, para além do... Sim, noto que está a haver um distanciamento teu em relação ao jazz e mais uma proximidade com o blues, é isso? Não é propriamente um distanciamento. Não te esqueças que eu gravei o primeiro disco de blues em Portugal em 79 com a Go Growl Blues Band. Na altura, Paulo Gonzo, com o Paulo Gonzo tocava harmónica, ainda não cantava nessa altura, só tocava harmónica. No disco gravou um tema acústico com a ajuda da Johnny Walker. E essa banda, eu lembro-me que era muito bem criticada. A sério, tinha mesmo ótima... Hoje em dia, o Paulo Gonzo se divide opiniões, não é? Sim, as pessoas que adoram o Paulo Gonzo e as pessoas que odeiam o Paulo Gonzo. Mas na altura era mais consensual. A Go Growl era uma banda que na altura havia os Tantra, que era do Manuel Cardoso, que era uma banda assim toda rock sinfónica, o gajo metia assim, fazia umas sensações giras. Eram os Go Growl, havia os Psico no Porto. E havia um quarteto no 111 também. Esse é anterior, é anterior. 111 é que o Zé Cid. Isso tem uns discos espetaculares. Pois tem. Epá, e o Cid tem o que ele diz que está entre os 100 melhores discos de rock do mundo, pá, que é o de Marte, como é que se chama? Eu não sei dizer isto, quem sabe? Exatamente, 10 mil anos entre Vênus e Marte. Atenção, 10 mil anos entre Vênus e Marte. Epá, como é que é possível, naquela altura, um gajo fazer um disco daqueles, que é um disco super avançado para ela? Tu outro dia fizeste uma noite com o Cid, que tinha um nome bem giro, como é que era? O Acid Jazz. Acid Jazz, exatamente. Eu mandei-te o vídeo, não dá para mostrar? Ah, podemos ver aqui um pouco do vídeo do Acid Jazz. Ora vejam. Aí está José Cid, convidados de hoje, Nuno Flores, tem um disco novo, que ainda não falou uma única vez sobre isso. Também o incrível mágico José Câmara e também o António Ferro, músico experiente, organizador de diversos festivais durante imensos anos ligados ao Coliseu do Porto. Até o próprio Coliseu do Porto já esteve mais em voga do que atualmente, não é? O Coliseu do Porto ainda vai fazendo algumas coisas, mas não tanto como há 20 anos atrás, por exemplo. Sim, sim. Até porque agora há muitos mais sítios, não é? Não é só por isso. Eu acho que o Coliseu precisa levar uma volta outra vez. Levar uma volta. Aliás, eu já apresentei, por exemplo, projeto muito giro para o Coliseu. Mas na altura não havia Casa da Música também, não é? Esqueças sim, também disso. é verdade. Mas acho, em termos financeiros, o Coliseu leva 3 mil pessoas, não é? Ou seja, para um agente musical, interessa-lhe mais, em termos de venda de bilhetes, ter 3 mil lugares do que ter 1000, não é? Quer dizer, obviamente. A Casa da Música só tem 1000? Tem 1000 e tal, 1000 e não sei quanto. Pronto, mas... Bem, é mais para as pessoas estarem sentadas, não é? A Casa da Música. Nunca experimentaste tocar contrabaixo de cordas, não? O primeiro disco que gravei foi tocar contrabaixo de cordas. Dei um bocado dos dedos e deixei aquela coisa. Aliás, eu fui aluno do Flores, do Fernando Flores, na altura em que o Bica estava para ir no quarto ano. Está a falar do meu pai, isso é a sério? É, o teu pai é Fernando Flores? É. Ei, que giro! O teu pai era fantástico, pá. Um homem alto, pá, era fantástico. Só que o contrabaixo que eles tinham lá era daqueles muito grandes e as cordas eram... Pá, eu não conseguia pisar a corda de fá. Mas tiveste umas aulas então com o Fernando, com o meu pai? Tive umas aulas, então, na Academia de Música, eu era aluno dele. O pai também era músico, Flores. Nunca falaste nele? Foi na orquestra da Gulbenkian e esteve quase 40 anos a lecionar, a dar aulas, foi professor do Carlos Bica. O pai não era fantástico. O Pedro Wallenstein também. É, o Wallenstein também aprendeu com ele. Ele era fantástico. E o Moreiras, os Moreiras do outro. Já morreu, Otto, já morreu, o Bernardo Moreira. Não, o meu pai tem 75 anos. Ah, então é vivo. Não, o pai ainda é vivo. Pai, isso é uma pergunta delicada agora, não sabia, tipo, queres ver com agora? Não, nunca sabe fazer esta pergunta. O meu pai nasceu em 1941. Ele está a ver o espetáculo, está a ver o programa, vai-me reconhecer precisamente. E ele adora dar aulas, por acaso fizeram-lhe uma homenagem há pouco tempo, porque era daqueles professores que ficava a dar aulas às vezes até à meia-noite. Ele gostava muito de dar aulas. Tinha muito jeito. Olha só que coincidência, de repente estão a falar do teu pai aqui. É engraçado, é uma coisa. Sem que eu soubesse. E ele, porque ele perguntou-me se eu tinha com algo contrabaixo e gravei um disco com o Afonso Dias, o primeiro disco que vale a pena, com a produção do Eduardo Paes Mamed, e precisamente a tocar contrabaixo, na altura de uma coisa que existia o GAC, não sei se te lembras, tu que era o GAC, não. Grupo de Ação Cultural. Era ali no Bairro Alto, era do tempo revolucionários. De lutas e o era do Zé Mário Branco e aquela malta toda. Okay. Olha, foi lá que eu conheci o Lojinha, pronto. Em que ano é que foi isso?
A guerra foi em 45, ora isto deve ter sido 1946. Não, não. Ninguém se riu, pronto. Esse é o que se riu. Mas não, foi, epá, isto, sei lá, então foi antes de eu namorar com a Paula. Opa, isto, espera aí, deixa cá ver. Deixa-me cá ver se eu me entendo. É pá, tínhamos para 15 anos ou 16, para aí, essa idade. Não sei. Tu não era nascido, como é que eu podia me lembrar disso? Pois, tu não te podias lembrar. Eu era um grupo de ação cultural, era do Zé Mário Branco, estava lá a malta toda, a malta revolucionária, e depois tinha um grupo de mulheres, cantoras mulheres, não sei o quê. Sabes que eu toquei com esses gajos todos, não é? Aliás, a pergunta que eu tinha a fazer é que, a da altura, no teu percurso, tu eras mais um gestor do Coliseu do Porto, foi aí, né, nesse papel que eu te conheci, e ainda que eu tinha... Eu era diretor artístico, não era gestor. Era o diretor artístico. Os dinheiros não eram comigo, era mais que o pai dele é que tratava das contas. Mas já agora uma coisa, que é... depois, eu senti que durante esse período, se calhar tu não eras tão músico como és agora. Sim, claro, claro. Não tinha tempo, não é? Não tinhas tempo. Não tinha tempo para tudo. Mas agora já está a cena musical mesmo. Depois daí... Pá, é assim, olha, eu vou-te dizer. É engraçado que eu neste momento, sabes quantos projetos tenho musicais diferentes? 10. 11 projetos. 11. Acertaste quase, por favor. Em 11 projetos. Estou a escrever os livros e à espera que tu me escrevas o prefácio. É verdade, prometeste. É verdade. Agora dizes ali que vais... Vai escrever, vou. Que, olha, ainda hoje a Maria Antónia Jardim, que é da minha editora, que me telefonou a perguntar quando é que estava, disse, olha, eu vou estar com ele e vou chateá-lo, até vou dizer ao vivo, que é para ver se ele não se esquece de escrever o prefácio, que eu pedi para ele escrever o prefácio. O livro chama-se Nascer aos 56. Que... Foi isso que aconteceu? Nasceste de novo aos 56, é isso? 56 é só para o ano, que eu tenho 55. Só para o ano. Eu escolhi 56, vou-te explicar porquê. Eu já escrevi sem 53. É. Mas só que os meus amigos, como eu estou a pedir a amigos para fazerem uma correção literária, não é? E como pedes aos amigos, é sempre é mais fácil eu escrever do que eles corrigirem. É pá, eu vou escrever e não sei o quê, pronto, eu estou à espera. É um serinho. Pronto, e então, ele sabe como é que é. Pronto, e então eu resolvi, como o meu 11 é um número que eu gosto muito, porque é duas vezes o 1, não é? É um número muito importante, então eu resolvi pôr o de 56, não é? Mas isto também tem uma história engraçada. Sim. Que eu já agora vou dizer, porque acho importante dizer isso. Eu neste momento estou a trabalhar mais com as pontas da sociedade, que são esquecidas, infelizmente, que são as crianças e são a terceira idade, que nós chamamos os 3G. Porque normalmente fazes tudo para a camada do meio e esquecem-se os velhotes que fiquem a jogar às cartas no jardim ou e as crianças que fiquem a opa, fazer sei lá o quê. Pronto, eu estou a trabalhar agora muito para esses extremos. E agora perdi-me. Estavas a dizer que estavas a trabalhar... Sim. O livro. Estava a falar do livro. Então, obrigado. Há sempre um mágico que nos ajuda, não é? É verdade. Nem que seja o mágico Merlin ou tal. Pronto, epá, eu estava a falar do livro por causa do quê? Mas agora, eu queria falar, existe por causa da terceira geração. Era uma coisa importante. As pontas são esquecidas, as crianças e a terceira idade. Sim, mas eu queria dizer isso porque tinha uma razão qualquer importante para dizer. Já te vais lembrar. Mas... Já me vou lembrar, desculpem lá. É que não, agora não, não, morreu. Não, isso pode acontecer. E até é giro isto acontecer. Eu, normalmente, quando isto me acontece a mim, depois fico o tempo todo à procura daquilo que. Posso estar a falar de outra coisa, mas eu, na verdade, estou à procura. Bom, José Câmara, como é que tu vês o ilusionismo e de que forma é que tu achas que vais abraçá-lo? Achas que vais ser um profissional do ilusionismo? Ou já és? Não, eu não digo que sou profissional porque ainda estudo, apesar de fazer isso já como um hobby, como um trabalho e conseguir já ganhar algum dinheiro com ilusionismo, ainda não me considero um profissional, ainda estudo, ainda não faço disto 100% de vida. Mas era o que eu queria, era conseguir fazer... E estás a estudar o quê? Artes visuais. Pode ter um bocadinho a ver. Sim, tem. Não tem muito, mas sim, é parecido. Tem algumas coisas em que me ajuda, sim. Flores, este teu disco, o que é que traz de novo? Traz originais. É um disco com originais, finalmente. Pois, isso é uma novidade, não é? Sim, eu tanto no Esquinta do Will, pronto, eu era só o violinista, não é? Nos Corvos fazíamos versões. E agora, neste projeto a sol, que é o Corvo, que é o The Crow, no fundo é tentar internacionalização também, porque Portugal não está fácil para a música, viver em Portugal da música. Aliás, tu tocas mais vezes no lá fora do que cá. É verdade. Tenho estado a acompanhar o Carlinhos Brown. O Carlinhos Brown deu uma mão e ajudou-me.
tenho trabalhado bastante com ele. Ele apresentou-me outras pessoas, apresentou-me a Ivete Sangalo, apresentou-me o Tony Garrido do Cidade Negra. A Ivete Sangalo é um espetáculo. Já tocaste com ela? Pisámos o mesmo palco, sim, num concerto em que o Carlinhos Brown reuniu o Tony Garrido, reuniu também o Daniel, que é um cantor romântico brasileiro, e a Ivete Sangalo foi uma das convidadas também. O Carlinhos Brown tem muito isso, gosta de fazer concertos em que chama os grandes nomes da música brasileira para o mesmo palco e partilham todos o mesmo palco. É uma situação que em Portugal devia haver mais, haver uma partilha entre músicos. Sim. Os músicos têm mais isso no Brasil. Agora, chama-se fazer uma canja, fazer uma canja ou dar uma palhinha. Dar uma palhinha é uma coisa natural no Brasil. Eles gostam de chamar uns... Por exemplo, imagina, se houver um festival, os artistas gostam de chamar uns aos outros. É verdade, estarem à espera. Isso é que é engraçado. Isso. Eles não estão à espera. Isso. Estão no camarim. Olha, eu quero acabar este programa com um momento especial, nada combinado, que seria tu tocares um bocadinho... Depois toca o ferro e ele acaba com um exercício de magia. Maravilha. Continua, posso continuar que eu estava a gostar do que estava a ser. Mas tem que ser tipo quase um minuto ou menos cada um, menos, ok? Menos. Não sou assim tão bom. Muito bem. Bom, eu quero agradecer aos três. Nuno Flores, o teu disco novo, como é que chama? The Crow. The Crow. As pessoas podem ouvi-lo onde? Podem comprá-lo, para começar? Sim, podem comprá-lo online, podem ir ao meu site, que é nunoflores.com. Uh-huh. O site é thecrow.pt. Ou então dirigirem-se às lojas da FNAC, às lojas habituais. Muito bem. Ferro, já te lembraste daquilo que tinhas esquecido há bocado? Não, acho que não me lembrei.